Olha a situação do rio Ivaí. Seco, seco, sem água, muita pouca água. O rio passa tudo aqui, ó, onde dá 200, 150, 200 metros de largo. Olha a situação. Onde eu estou em cima das pedras aqui, ó, eu não andava nunca sem essa seca. O povo tem que ter, acho que é um pouco de cabeça, não sei se é cabeça ou vergonha na cara. Os amadores, profissionais, tem que parar com a pescaria. Vai acabar. O povo desce aqui toda semana aqui no Salto da Fogueira, leva 5, 6, até 12 dourados levaram embora aqui no dia. Pra que isso? Estão pescando aqui pra vender? Que ninguém consegue comer 10, 12 dourados em uma semana ou duas, né? Olha a situação. Tudo seco. Tudo seco. Aqui é a caída do Salto da Fogueira. Tem uns pilão, peixinho lá dentro, ó, querendo ir embora, não tem jeito. Acabou tudo. E se não chover, pessoal, vai acabar. E a coisa não tá boa, gente. Olha um pouquinho mais pra baixo ali. Olha a largura do rio que tá aqui. Dá 6, 7 metros de largo, se der. Cocheirinha do outro lado, bem pouquinho. E é isso aí. Bambu armado para todo lado, rede armada para todo lado. Eu não sei se o governo está mandando dinheiro para o povo cuidar, mas se não conscientizar isso aqui, vai acabar. Vai acabar os peixes, vai acabar com o rio. Tá muito bom, muito obrigado. Tchau, obrigado.